O soar da matraca avisa as alimentadeiras das almas que mais uma estação se abriu ou se encerrou. Durante mais de 80 anos, Dona Emília acompanhou a tradicional irmandade de homens, mulheres e crianças que alimentam as almas nas noites das segundas, quartas e sextas, dos 40 dias que antecedem a ressurreição de Jesus Cristo. Para o povo, mulher está me retando, deixa eu fazer. Toda a vida minha avó me ensinou assim. Minha avó de Deus, deixa a mãe, minha avó me botava para rezar, fazer aqueles pedidos, as almas, aos santos. E eu aprendi, estou me dando bem. Até hoje nunca me dei mal. Tem vezes que eu estou tão aflita assim. Abasta, Luiz. Eu imaginar que nós somos 19 irmãos, com 3 que meu pai criou, tudo junto. Eu hoje me vejo sozinha dia e noite nessa casa, não é? Basta isso. Eu pensar assim, os outros tudo casados, tiveram filho, eu tive 2. Uma morreu com 4 anos e a outra morreu com 20 e tantos anos e acabou. Eu sinto muito. Morreu marido, morreu mãe, morreu pai, morreu. E eu tô aí até o dia que Deus quiser, né? Você tá mais forte, meu filho. Tá estudando muito, tá? Conheci a penitência de Juazeiro antes mesmo de conhecer a cidade. Em 2003, assisti ao documentário Penitentes do Médio São Francisco, de Joel Almeida. Revi as alimentadeiras 5 anos depois, em um dos momentos mais sublimes da quaresma, o encontro dos cordões. Iniciei ali uma amizade com Dona Emília, que em 2014 completou uma sentença. Os 7 anos que um penitente cumpre quando resolve sair nas fileiras dos cordões. Não é por eu querer me gabar, meu filho. Quando eu comecei a sair na penitência, eu era desta mãe. A véia, a dona da penitência, eu chorava para acompanhar, ela dizia, Severinho, que era meu pai, deixe ela aí que eu levo. Ela mesmo fez uma roupa, um camisolão, manga comprida, amarrava um cordão, ia pegar de minha mão a chefe. E nisso eu estou até hoje. Sei que penitência é respeito. Para me deixar sair, para quebrar o madeiro, o ano passado quebraram o daqui da Vila Elsa. Este ano quebraram na porta. Foi aquele, não sabe o que é que será. E não tem ninguém, sabe? Tinha 5 pessoas, sabe? Em 2009, iniciei as pesquisas que resultaram na escrita do livro-reportagem Caminhos da Penitência, As Alimentadeiras das Almas de Juazeiro, Bahia. Na entrevista com Dona Emília, digitei as perguntas em uma folha. Ela já não escutava bem. Eu tô com essa idade, 90 e tantos anos, de sofrimento, tenho sofrido muito. Mas tô viva. Eu tenho sofrido, você conhece aquela Serra dos Arial, uma serra que tem para 2 serras grandes? Esses braços aqui, cansados de descer do olho daquela serra, e essas pernas com os braçados de casca de anchiva para vender. E até hoje estou viva, né, meu filho?
sei lá, não casar depois que me casei, não fiz mais essas coisas, não. Porque logo o marido, a vida era no mundo, eu fazia meus trabalhos dentro de casa. Lavava, arrumava, a vida dele era só no mundo. Ele passava um ano dentro de casa, passava três no mundo. E eu tinha que me bater para dar de comer minha filha e estudar. Estou viva até hoje. Passei a frequentar a casa de Dona Emília e registrar seu lamento penitente. Baixava o volume da TV. Sentava sempre no mesmo lugar. Às vezes, ela me chamava de Carlinho. Um dia desse, Carlinho, tipo, um nervoso assim, só não procurei, porque não posso mais sair. Eu me deitei e depois deitado comecei a lembrar de um dia e me levantei assim de uma vela para rezar. Aí rezei um mistério para você. Daqui a pouco, quando peguei no sono, sonhei com você, vim com a turma. E entrando aqui, meu Deus, será que eu fiz mal? Aí fiquei nervosa, assim, depois pedi a Deus que me desse. Não foi, não aconteceu nada, não. Sonhei com você. Se você naquela folia, naquele roubo, com aquele bocado de gente entrando aqui e saindo. Eu digo, meu Deus, será que eu fiz mal, mas não fiz não, porque eu sei que não fiz. Que eu rezo para o meu povo, aquelas pessoas que me merecem. Todo dia eu rezo o mistério do texto. Todo dia. Não me perco. Foi minha avó que me ensinou de deste tamanho. Tenho tanto parente, tanta gente para rezar. A imagem está na parede externa do quarto de oração de Dona Emília. Vê-se um caixão observado por um homem de camisa aberta no peito. No centro, uma mulher segura com firmeza um manto preto sobre a cabeça. A mulher é Dona Emília. O homem é seu esposo, Martinho. E o corpo que todos velam é da filha Betinha. Dona Maria ia casar em julho de 1965. Como Betinha morava sozinha numa casa de 3 cômodos, convidou-a para morar com ela assim que fosse selado o matrimônio. 2 meses antes, Betinha sentiu uma tremura no corpo enquanto traçava um ponto de cruz. Morreu nos braços de Dona Emília. Tinha 25 anos e era divorciada. A morte dela ainda é um mistério. Meu filho, eu não tenho 1 ano. Eu nasci em 17. Passei toda amargura na vida, no tempo de moça, não. Mas depois de casada, eu só nunca apanhei de meu marido. Mas desprezo, eu levei. Um dia ele veio falar aqui, meus queixos, falei alto lá, não chega a mão aqui que eu lhe chamo os ferros na estante. Também foi a derradeira vez, Bertolina estava aqui. Um padre abra o olho. Foi a primeira e a derradeira vez.
Agora, sei lá, toalhas de mesa e de rosto, vasilhas e copos de plásticos, pano de prato e uma samambaia. Foram alguns presentes que Dona Emília me deu durante esses anos de visitas à sua casa. Ela costumava entregá-los em sacolas plásticas escuras, para que ninguém, além de Deus, visse ou soubesse. Curiosamente, depois que passei a registrar nossos encontros, não recebi mais nenhum presente. Mas teu fé em Deus, que antes eu morrer, ainda vou te dar uma coisa para tu ter por lembrança. Quero que você diga se isso aqui foi a final do milho que Deus me deu. Você vai ver. Sete anos, sete estações, sétima narração deste curta. Epílogo sobre a última alimentadeira de uma geração. Entre mistérios e silêncios, sigo a candeia das luzes que nos iluminam no caminho da eternidade.